Você já sentiu que precisava de um louvor que fosse além da melodia, um som que te envolvesse na presença de Deus, que falasse com sua alma nos momentos de luta e também nas manhãs em que você só quer agradecer? Esse é o propósito do nosso canal. Aqui, cada canção é criada com tecnologia e fé, letras profundas, vozes emocionais e vídeos com visual cinematográfico. Tudo para que você viva experiências de adoração únicas. Inscreva-se agora e deixe que a graça de Deus fale com você através da música.